Gente, é muito gratificante poder sentir a paz de um lugar desse aqui, olha. Tranquilo, no meio da mata, mesmo que seja por uns minutos. É muito gratificante. Gratidão a Deus por essa água, por essa chuva que veio, que serviu para essa água voltar aqui tão intensa, olha aí. Ver a água correndo assim, no meio das matas, onde a seca é muito grande. E aí você vê isso aqui, olha. E a água descendo e percorrendo aqui, ó, por esse córrego. É muito gratificante. Olha aí, que delícia. Que lindeza de água correndo aqui no meio dessas matas. Quem mora aqui sabe do que eu estou falando. Faz muito tempo que a gente não vê um tempo desse jeito. Olha aí, pessoal, o barulhinho da água correndo aqui no meio da mata. Meu esposo rompeu na frente, ele já tá ali gritando. Eu até esqueço. Por um momento eu até esqueço que eu tô aqui de passagem, que eu vim fazer foi outra coisa. Mas é que é tão bom, gente, poder sentir, ouvir esse barulhinho da água correndo aqui, ó, no meio dessa natureza. A gente acaba esquecendo todos os problemas por um momento. É muito bom. Olha aí, ó, a nascente lotada de água. Que bênção. Que maravilha. Continuar descendo aqui, pessoal, mais um pouquinho. Olhando essa água correr aqui. Aqui é uma área bem preservada. Olha aí. Muitas matas, muitas pedras, grutas. E assim ela vai, gente. Ela vai aqui até lá embaixo. Ali tem uma outra mina, aqui embaixo, aqui, ó, nessa cerca. Aí, daí já pega um pouco de água já junto com essa daqui. E vai rompendo até lá na casa da minha mãe. Isso aqui, ó. Descendo aqui esse córrego direto. Passa perto da casa da minha mãe. Então, se eu cuido de uma nascente aqui em cima, eu estou contribuindo com a natureza, eu estou contribuindo com o lugar que eu moro, para o bem-estar da gente mesmo, e contribuindo com as pessoas que moram para baixo aqui da gente. Então, tá aí a importância de cuidar do meio ambiente,
de preservar a natureza, porque quando você cuida, você ganha isso aí, ó. Essa recompensa maravilhosa. Agora eu já vou voltar, que o marido já tá ali nervoso, falando que eu tô envolvida demais aqui com olhando a água e esquecendo o que a gente veio realmente fazer. A gente veio olhar a água ali como que tá pro gado. Já tiramos o leite. A gente vai voltar e trabalhar um pouquinho lá no quintal e vai voltar para as nossas casas. Vamos voltar para nossa casa. E é isso. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês curtem, que vocês gostem desse vídeo. Não se esquecendo de deixar o joinha aí pra mim, de assistindo o vídeo até o final. Gente, eu tô assim, com muita esperança que eu vou conseguir concluir os 10K até o mês de abril. Vai ser o aniversário do meu canal de 2 anos. Então, se você não é inscrito no canal, se você está assistindo esses vídeos que eu estou postando no canal e você está gostando, dá uma forcinha aí pra mim. Se inscrevam, que assim eu vou estar conseguindo chegar aí aos 10K, aos 10.000 inscritos. Olha, o gado está descendo ali já, olha. Vendo em cima. Não sei se deu para vocês verem. Então é isso, pessoal. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.